Pessoal, conforme combinado, nós levamos o Tico, aquele cachorro que está com um tumor enorme no testículo, e nós levamos ele no hospital veterinário para poder fazer o acompanhamento, todos os exames necessários para ver como está esse tumor, se é um tumor maligno, se é um tumor benigno, e realmente é um tumor maligno. E foi feito todos os exames necessários, o atendimento padrão. Gente, o caso dele está muito feio. Está aqui, ó, no vídeo aí que vocês podem ver. Se ele não for operado com urgência, com muita urgência, esse tumor pode fazer uma metástase interna nele e pode matar esse cachorro. Então esse vídeo aqui é para pedir uma ajuda para vocês todos, para a gente se unir para poder pagar a cirurgia dele para retirada desse tumor. Na descrição do vídeo estão as contas que vocês podem doar qualquer valor para ajudar a custear essa cirurgia. Qualquer valor que você doar será implantado no tratamento e na cirurgia desse cachorro, tá bom? Conto com vocês e vamos lá ajudar.